Oi, pessoal. Hoje eu vou mostrar. Calma aí. Hoje eu vou mostrar um vídeo que é como eu volto da escola animada. Mas se vocês querem ver isso, se inscrever aqui embaixo no canal. Tá vendo esse sininho aí? Toque nesse sino para inscrever no meu canal. Se vocês querem assistir, volta nessa. Vou mostrar como eu volto da escola muito animada.